Toma. Toma. Tchau, delegado. Toma. Obrigado. Obrigado. Aí deixou não, vovô. Isso é muito ignorante, rapaz. É, eu também mas, achei né, isso. Mas, né, eu vou dizer um negócio que a qual tu. Dele deixava tu tudo? Tu pedisse por pedir, mas eu sabia que ele não ia deixar, mané. Entendesse? Olha, eu tô quase fazendo uma besteira aqui. Eu tô quase tirando essa pulseira, tornozeleira, tu, tá, só mané, de raiva. Se eu fosse tu, tirava. Só pra dizer que quem manda nessa porra é tu. Quem manda nessa porra é tu. Mas... Aquele fresco não manda em porra nenhuma. Quem manda é tu. Ele escuta, viu? Ele tá escutando isso aí. O perigo é esse. Tu falando assim, aí é que ele não deixa... Eu tô falando com aquele ganso. Não é com ninguém, não, mas com aquele ganso. Eu vou arrumar minhas coisas aqui, que eu deixei um bocado de coisa aí. É. Eu vou arrumar Ô, mané, eu vou pensar direitinho nisso aí. Não tem uma pessoa superior a tu, não, pra gente ajeitar, mané. Serginho não adianta, porque Serginho é um advogado cabra safado. É só eu, delegado. Nandinho, que é delegado, mas é menor do que ele. Tô aqui em casa, vô. ei, fica de boa aí. É. Relaxa aí. É. Relaxa aí que eu vou ver o que é que eu faço. Vê aí, mané, o que é que pode fazer, mané. Vê se... Alô? Bom dia, meu filho. Como é que meu filho tá? Deus abençoe, meu filho. Como é que meu filho tá? Tá mais melhor da barriga? Ah, tá. É não comer essas besteiras, né, meu filho? Por favor, você só não come pedra porque os seus dentes não aguentam, senão comia concreto? É, meu filho. Tá comendo feijão tropeiro. Ah, tá. O horário é muito bom, é. Mas seu dia, quer dizer, toda hora pra você, tá. É hora de comer, né? Feijão. Pra dar uma energia. É, e porque você tá muito magro, né, meu filho? É, pra você ficar mais, criar mais uma carnezinha. É? Feijão tropeiro não engorda, não. Tá certo, muito bem, muito bem. É por isso que você só tem comida que não engorda, né? É, muito bem, meu. Você vai pra onde? Vai pra praia. É, Mané Tiquinho também já me chamou pra ir pra praia, você pega sua praia, só que no rabo, você não sabe que eu não posso sair? Eu não posso ir pra porra nenhuma? Você sabe que... Não vou pra porra, eu não posso sair não, porra. Como é que eu posso sair com essa porra desse negócio que botaram na minha perna aqui? Não. É igual um cavalinho, só vou na rédea quando me soltam. É. Bonde das garotas. É, muito bem. Só de calcinha e sutiã. Sua mulher vai? Ela não vai pro senhor, não? Ela vai pra outro lugar? Tu vai pra um lugar, ela vai pra outra? Eu sei. Vai sair com as amigas dela. Eu sei. Sabe pra onde ela não, né? Eu sei. Tu não sabe pra onde ela vai, mas eu sei. É, né, casa amiga? Faz amiga, né, casa amiga? Casa amiga. Não, tô sabendo de nada não, meu filho. Tá tudo certo. Você é o que de Miguel que você tem? Você sabe o que é de Miguel? É. A transferência de quê, meu filho? A transferência de quê? Esqueci, mano. Não, eu não quero, não. Eu não quero um negócio, não, que Miguel trouxe um negócio pra cá, mas esse negócio sumiu, não sei se foi ele que veio buscar
O meu celular, ele, o meu celular não, a minha corrente, a minha, a ela, não vou querer não, não vou querer não. Documentação de quê, meu filho? Documentação de quê? Que porra terreno, mas o terreno é meu, meu filho, o terreno é meu, o terreno é meu. Não, não era que era do senhor, o terreno é meu. O terreno é meu? O terreno não tá no meu nome? É, não tá caducando não, tá caducando não. Não, mas eu não quero não. Eu chamei, pedi pra vocês coisas, mas eu não quero não. Não quero ter negócio de escrito. Sim, você tem a procuração, eu não quero saber de procuração nem procurado. Ali é no meu nome, meu filho. Não quero saber de procuração de porra nenhuma. Não. Olha, ei, vamos acabar com isso. Se teve algum documento, você rasgue, entendeu? Se teve algum... Vá lá no cartório e diga o homem que seu pai não quer não. Não quer não, que o negócio de irmã tem doce. Não, e você procure saber aí nas câmaras, quem foi que fez pegar, que eu deixei aqui um negócio guardado aí. Eu cavei um buraco e deixei isso aí guardado um negócio. Você procure saber aí, porque eu quero saber quem foi, viu? Que eu estou desconfiando de uma pessoa aí, estou desconfiando de uma pessoa. É um negócio meu, é um negócio meu, é um celular meu, é um celular meu, que eu mandei esconder, que eu cavei no chão e guardei, e foram buscar um celular. É um celular velho, mas tem valor. Não, tô endoidando porra nenhuma, não tô endoidando porra nenhuma. Você. Não vou plantar celular, não. Você procure nas câmeras aí esse negócio que teve, porra. Vai fazer o que eu tô mandando? Você é muito cheio de comédia? Tô dizendo a você que faça. As imagens tá tudo com o delegado Ramos, é? Você não tem aí, não? Sim, mas as câmeras, as coisas o negócio da câmera não tá com tu e tá com... Nandinho também não tem esse negócio que vê essa vídeo também? Essas câmeras? Sigilo uma porra! Sigilo uma porra, vai buscar essa porra, entendeu? E não tem procuração de porra nenhuma. Você vai se lascar pra lá, que eu não quero saber de porra nenhuma. O negócio que você e Mané Tiquinho faz é tudo pra me lascar, viu? É tudo pra me lascar. Você e Mané Tiquinho, dou um no outro, não quero torno. Vai se arrombar pra lá, todos dois. Pra praia, com que é? Vou pra praia, que eu não posso sair. Só se eu deixar a perna em casa para ir para a praia, que eu não posso ir, porque essa porra aqui, engraçada na minha perna, eu não posso nem me lembrar de praia. Entendeu? Não, não tem praia de porra nenhuma, não. Pode se lascar para lá. Eu não posso, não. Pode ir para porra nenhuma, não. Comer feijão, vai se lascar, seu porra. Oi, e você acaba com esse negócio dessa procuração, dessa documentação, que eu não quero saber desse negócio não. Tá desmanchado esse negócio e pronto. Vai lá no cartório amanhã e manda desmanchar isso, que é o mais pior que tem, que eu não quero essa porra não. Não quero esse comércio não, viu? O terreno é meu, é? Não, eu sei que ele já fez negócio com você, mas tá desmanchado. Tá desmanchado. Tá desmanchado, tô dizendo que tá desmanchado, tá desmanchado. Vai se lascar, seu porra! Só fala em comer, seu filho de rapariga! Só fala em comer feijão tropeiro, é pizza, é vai se lascar pra lá, seu filho de rapariga! E meu negócio é tudo pra me arrombar! Vem cá, meu safado desse! Porra! Agora estão dizendo que o documento não é mais meu, o documento é de Miguel. E eu não fiz negócio, eu vou fazer. Foi, vai fazer negócio, eu fiz. Agora, eu não quero mais esse negócio. Não quero, que eu não estou com a corrente. Sumiram a corrente, roubaram a corrente, não quero não.
quero essa porra.